queridos, estou aqui ao seu dispor, entrando no assunto fantástico. O assunto de hoje, que vai ter muitos desdobramentos, são as forças intermoleculares. Conhecemos que a molécula é feita de átomos e dentro da molécula existe ligação iônica, covalente apolar, covalente polar. Bem, entre as moléculas existe ligação. Agora, e de uma molécula para outra, uma molécula não é isolada. Não existe uma molécula, existe um grupo de moléculas. E existe um grupo de moléculas porque as moléculas se unem devido às forças internacionais. As forças internacionais são as intermoleculares, que é o objetivo da aula de hoje. São três e foram estudadas por Van der Waals. Van der Waals é um nome tão importante quanto Linus Pauling. Por aí, veja aonde tudo começou. Começou com o estudo dos gases. E estudo dos gases, lá o Boyle-Mariotte com a transformação isotérmica, a lei de Charles, a lei de Gay-Lussac, o estudo dos gases, muito antigo, do século XVIII. Pois, o estudo fez com que reparasse uma diferença. Qual é a diferença entre o gás que existe, o gás real, e o gás perfeito? Aquelas leis que estão no nosso canal, que você pode rever naturalmente, são as leis dos gases perfeitos, dos gases ideais. Por que a diferença de um gás ideal, perfeito, do gás que existe? Justamente as forças intermoleculares. Porque as moléculas no estado de gás, elas estão soltas. E ao estarem soltas, elas se movimentam em linha reta e é natural que haja colisões entre as moléculas. E nas colisões das moléculas no estado de gás, sempre existirão forças que, por minutos, por instante que seja, exerce no choque das moléculas. Aí o choque não é elástico, porque as moléculas, ao se chocarem, desenvolveram uma força. Esta força é que torna o gás real diferente do gás perfeito. Todas as leis que você estudou, as transformações isotérmicas, isobáricas, isovolumétricas, elas têm que ter uma correção de Van der Waals. A correção por quê? Porque os gases não são daquele jeito. Os gases, na realidade, estão sujeitos às forças intermoleculares. Então, o que nós vamos estudar é o motivo da diferença do gás ser real e não ser perfeito. E aonde que essas forças se desenvolvem, aparecem com mais insistência, com mais naturalidade? No estado sólido e no estado líquido. No estado sólido, o que faz com que seja estado sólido, veremos já em seguida, é justamente haver forças que as mantenham unidas, da mesma forma no estado líquido. Então, se você quer encontrar forças de Van der Waals, que eram chamadas até pouco tempo, no tempo que eu estudei, que não faz tanto tempo, só uns 60 anos atrás, que não é tanto tempo. Como é que nós chamávamos as forças de Van der Waals?
devido à enorme contribuição que ele deu na química, deu-se para ele o nome da força mais importante. O nome da força era Forças de Dipolos Permanentes. E nós, entre nós, as chamávamos de FDPs. Forças de Dipolos Permanentes. Era assim que eram chamadas, e nos livros mais antigos estão dessa forma. Ou da forma dipolo, dipolo. Hoje, não é mais assim que elas são chamadas. Elas são tratadas, nos livros mais modernos, de forças de van der Waals. A força de van der Waals, que antigamente eram atribuídas às forças que hoje são chamadas forças de London, antigamente, quando eu estudei, eram forças de van der Waals. Nós chamávamos de FVDW. FVDW. O que eram forças de van der Waals? O que hoje são chamadas de forças de London. Mas o termo melhor para qualificá-las será forças de dipolo induzido. Aqui o dipolo será induzido, enquanto que aqui o dipolo é permanente. Então, a nomenclatura antiga, para mim, é mais simpática do que a nomenclatura atual. Sem desmerecer o van der Waals, claro. Bem, mas o que é força de van der Waals, força de dipolo permanente, ou dipolo-dipolo? É quando a molécula é polar. Nós exaustivamente nos esgotamos tudo que era sobre polaridade. Quando que uma molécula é polar? Primeiro, quando que uma ligação é polar? Uma ligação é polar quando há diferença de eletronegatividade. Quem leva o osso? O osso é o parzinho eletrônico. Quem leva? O bromo ou o H? O osso vai mais para o bromo ou vai mais para o H? Tudo vai depender da nossa tabelinha da eletronegatividade. Lembra? Onde é que está o H? O H está aqui. Puxa com 2.1. E onde é que está o bromo? O bromo está aqui, puxa com 2.8. Para 2.1, para 2.8, quem puxa mais é o bromo. Então o bromo fica com uma carga negativa. E havendo dois polos, existirá um vetor para avaliar a intensidade desse dipolo. E o nome desse vetor, que vai do mais para o menos, o nome desse vetor é momento dipolar. Pode ser quantificado desde que se calcule a carga desenvolvida, que é a mesma, positiva ou negativa, a carga multiplicada pela distância onde estão os centros de carga. Este momento dipolar pode ter mais de um na molécula. Se tiver um só, é claro que ele existe. Se existe momento dipolar, a molécula é polar. Então, este dipolo no estado sólido ou no estado líquido, por que não no estado gasoso? Também no estado gasoso, mas vai ser um dipolo muito fortuito, muito ocasional. A molécula, se por acaso se chocar, existe permanentemente no estado sólido e existe permanentemente no estado líquido, que é quando existe, mas as moléculas conseguem se mexer. No estado sólido está estático. Muito bom. Estes dois polos dipolo, eles fazem uma atração elétrica. Esta atração elétrica da carga positiva de uma molécula pela carga negativa da outra molécula, sucessivamente, para a esquerda e para a direita, é a força de van der Waals. Quem estudou isso foi van der Waals.